É isso aí. Vamos fazer uma oração que Deus te abençoe. E somos mais que vencedores em nome de Jesus. Eu me abraço a você. Eu me abraço a você. Eu me abraço a você. O comercial entrou em campo com Rodolfo, Robinho, Rodrigo, Andrezão, Joselmo, Anderson, Cláudio, Washington, Rincon, Gustavo Bianchini. Fez a entrega dos troféus de campeão ao comercial e vice-campeão ao Natalense.